Louvando a Deus. Paz do Senhor Jesus a todos aqui, estamos mais uma vez no Louvando a Deus. Desde já quero agradecer a todos os inscritos que a cada dia que passa aumenta para a honra e glória do Senhor Jesus. O Louvando a Deus de hoje é com o Ministério Som da Adoração. Alana, tudo bem? Paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor. Em nome do Ministério, eu quero agradecer pela oportunidade que o canal Louvando a Deus ele tem nos dado de entregar o nosso melhor a Deus, e eu espero que você se sinta abençoado com os louvores que serão cantados. Amém. E qual o primeiro louvor vocês têm preparado para começar o Louvando a Deus de hoje? Todavia me alegrarei, na versão da Paula Carla. Então, louve a Deus.
Glória a Deus. Andressa, apresenta o Ministério Som da Adoração para os amados do Louvando a Deus. Bem, no vocal tem eu, que é a Andressa, Tiago, Alana, o nosso tecladista Felipe, o nosso guitarrista, que também é xará do nosso tecladista Felipe. Temos na bateria a Stephanie, e esses são os integrantes do Ministério Som da Adoração. Andressa, como é que faz para entrar em contato com o Ministério Som da Adoração? Bem, para você que gostaria de acompanhar e curtir o nosso trabalho, você pode estar acessando o nosso Instagram, que é Som da Adoração. Lá vai estar toda a descrição e a biografia, juntamente com o nosso número. E qual o próximo louvor que vocês vão louvar a Deus? Quando a Luz Se Apagar, do Ministério Zoe. Então, louve a Deus. Não. Preciso ir
pouquinho para os amados do Louvando a Deus, como que surgiu o ministério, com quanto tempo está? Amém, glória a Deus, a paz do Senhor a todos, que Deus vai abençoar todo mundo. O Som da Adoração começou há pouco menos de um ano. A gente se reuniu na minha igreja, na minha congregação, né, onde eu congrego, e o Senhor nos deu a graça de cantarmos um louvor junto. A gente se encaixou todo mundo, né? Ficou bem bacana. Eu conheci o nosso guitarrista, que hoje também é o nosso futuro empresário, em nome de Jesus, né? Ele que marca nossas agendas, irmãos. E desde lá a gente se destacou muito na questão de entrosamento. A gente batalhou muito, cantamos em algumas igrejas já por aí. E o Som da Adoração surgiu assim. A gente gosta de fazer som, né, irmão? Gosta de fazer barulho, gosta de fazer com excelência pro Senhor. E a gente gosta de fazer o melhor, que é adorar também o nome do Senhor Jesus. Então a gente uniu aí, a ideia também foi do nosso empresário também, do Felipe John, nosso guitarrista. E a ideia veio o Som da Adoração e todo mundo concordou, né, a gente colocar esse nome. Foi, graças a Deus, tem sido bênção. A gente tem ido em algumas igrejas, o Senhor tem falado, também tem confirmado esse ministério, né, através dos profetas, através dos líderes, dos pastores. E tem sido bênção. Até hoje o Senhor tem nos dado graça por aí e vamos continuar nessa caminhada aí em nome de Jesus. Amém. Você que está vendo esse vídeo, seja um abençoador. Não esqueça, deixe seu like, compartilhe nossas redes sociais, segue a gente nas redes sociais. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo novo. E vamos de louvor com o Ministério Som da Adoração. Glória a Deus, vamos estar aqui celebrando o nome do Senhor Jesus. Queremos agradecer em nome de Jesus a Deus em primeiro lugar e depois o povo do Louvando a Deus, amém? A todos, a Larissa, muito obrigado. Vamos estar celebrando ao Senhor, que aí do outro lado você possa ser edificado, que nós possamos em nome de Jesus transmitir o Espírito Santo de Deus para a sua vida, através da alegria que é em nós, do poder de Deus na nossa vida, amém? Vamos celebrar o nome do Senhor Jesus e seja impactado. Você que quiser pular aí no meio do seu sofá, você quiser celebrar conosco, nos ajude em nome de Jesus, celebrando e engrandecendo o nome do Senhor. Vamos lá?